Tá indo de cabeça em todas. Neymar no chão. Olha de novo a jogada do Neymar. Torcedor do Santos é... Olha de novo a jogada do Neymar. Torcedor do Santos é... Chão. Olha de novo a jogada do Neymar. Torcedor do Santos é claro, adora, né? Pelo outro Fica ângulo. Louco com o Neymar. Pelo outro ângulo. Deu pra ver a cara do...